EOS Manaus, para crianças, estudando para servir ao Cristo. Jesus, o amor de nossas vidas. Allan Kardec, o codificador da doutrina espírita. Vamos estudar juntos. EOS Manaus, para crianças, estudando para servir ao Cristo. Oi, crianças! Quanta alegria! Mais um encontro, mais um momento de leitura. Eu sou a Tia Conceição. Eu sou a Tia Carla. Eu sou a Tia Mita. Somos as Tias do EOS Manaus. E hoje iremos retomar nossa leitura do livro Pai Nosso, da tia Meimei. A tia Mita vai lembrar pra gente, mas antes, vamos fazer a nossa prece? Pai Nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Assim seja. Tia Mita, lembra pra gente o que nós lemos no nosso último encontro? No nosso último encontro, a nossa leitura foi sobre o pedido de três rapazes. Um pediu riqueza, um pediu beleza e o outro não sabia o que pedir, disse que Jesus podia escolher. Ele confiou em Jesus, né? Confiou, teve fé e Jesus deu para ele uma bolsa com uma pedra, tia. Mas ele teve fé e, perseverando, bateu na pedra até que ela quebrou e dentro dela tinha um diamante bem grandão. Sabe o que ele fez, tia? Vendeu o diamante, pegou uma fortuna e fez uma casa para os necessitados. E ele sabe o que ele aprendeu, tia? É construir o reino de Deus. Para vinha a nós o teu reino, a gente que tem que fazer alguma coisa. Ele construiu o reino de Deus dentro desse lar que atende pessoas carentes. Certo, tia Mita? Certo. E sabe o que aconteceu mais na nossa última leitura? Os dois amigos, depois de anos, foram lá. Acabou a riqueza de um e acabou a beleza do outro. E o que ele fez com os dois amigos? Ele acolheu. Para também ajudá-los. É. Agora a gente percebe. O primeiro pediu beleza. O segundo pediu dinheiro. E o terceiro nada pediu. Confiou. Que o nosso Senhor Jesus possa dar aquilo que ele acha que eu mereço. Vamos lá então, hoje na nossa leitura nós vamos conhecer uma carta materna, ou seja, uma carta de uma mãe, que a tia Mita e a tia Carla vai ler pra gente hoje. Vamos conhecer essa história? Meu filho, se procuras a bênção da felicidade, não te esqueças de que o reino do céu começa em nosso próprio coração e de que o primeiro lugar onde devemos trabalhar por ele é na própria casa onde vivemos. A verdadeira alegria nem sempre é daqueles que dominam ou os que mandam, mas nunca a alegria se aparta ou vai para longe das almas generosas que aprendem a espalhar o bem. A verdadeira alegria não é de quem manda, a verdadeira alegria é de quem ama. Meu filho, se queres que a tranquilidade te acompanhe, busca ser útil. Só é tranquilo quem faz o bem, quem é útil. Passar o dia inteiro jogando joguinho não nos traz tranquilidade. Pergunta a mãezinha, por que foges de teu pai quando cansado e abatido mostra uma fisionomia preocupada? Por que te afastas da mãezinha quando observas o orvalho das lágrimas em seus olhos?
O que que se deve fazer então quando a gente vê o pai que está cansado e abatido e com a fisionomia preocupada? O que que a gente deve fazer quando a gente vê a mãe ali meio chorosa? O que que a gente faz, tia Carla? Aproxima-te deles e faz-lhes sentir que tens um coração compreensivo e amoroso. Ah, que lindo! Então, se o papai está brabo, chateado e a mamãe chorosa, quer dizer que eu devo me aproximar dela, me aproximar do meu pai e fazer dele sentir o quê? Um coração que compreende e que ama. Uma mãozinha no rosto da mãe, uma mãozinha nos cabelos do pai e diz: calma, pai, isso tudo vai passar. Isso é espalhar o bem, isso é construir o reino de Deus dentro de casa. O que que pode acontecer? O que que a mãezinha conta nessa carta? Ela diz que um fio de água transforma o deserto em oásis. O deserto é aquele lugar que só tem areia. E o oásis é aquele lugar onde aparece uma flor, uma planta, uma árvore, um lago. Esse fio de água pode até ser dar um copo d'água pro papai, pra mamãe. É. Um abraço. Então o papai e a mamãe, nesse momento de tristeza e de preocupação, é como se eles fossem um deserto. E se você for com a sua mãozinha, com o seu carinho, você vai transformar esse deserto em um verdadeiro oásis. Com esse fiozinho d'água, que é a tua mãozinha, o teu olhar e tua palavra de carinho com os teus pais. Um gesto de carinho opera milagres. Essa tua mãozinha gostosa no rosto da mamãe, na barriga do papai, isso opera milagres. Quanta gente espera construir o reino de Deus acendendo fogueiras de entusiasmo na praça pública e esquecendo, no frio da indiferença, aqueles que o céu lhes confiou. Isso ele está falando dos de casa, é, tia? É, porque às vezes a gente quer pregar na rua, a gente quer pregar na igreja, a gente quer falar de Jesus em todos os cantos, mas esquece principalmente de falar de Jesus e de viver Jesus dentro de casa. Às vezes a gente tem um grande entusiasmo para falar de Jesus, mas a gente é frio, um gelo, uma pedra com aqueles que estão dentro de casa. Então a gente precisa iniciar o trabalho de Jesus dentro de casa, aqueles que o céu nos confiou. O que mais, tia Carla? Guarda a paz contigo, a fim de que possas distribuir. Entre as paredes do lar, Deus situou a nossa primeira escola. Às vezes a gente está com um lar que está difícil, passando por muitas dificuldades. Mas olha, você sabia que você pode pedir força para o Papai do Céu? Lembra da pedra do estudo da semana passada? Não desista nunca. Continue. Ore, tenha calma, tenha fé, que tudo vai mudar. Mas sempre com uma palavra de carinho. Nunca se revolte contra o que está acontecendo dentro do lar. Tenha certeza que sempre Jesus vai te mandar alguém para te ajudar e para te acolher. Então aqui ele diz assim: guarda a paz contigo, a fim de que a possas distribuir. Como é que nós podemos dar a paz se nós não temos paz dentro da gente? Se o rapaz da leitura da outra semana tivesse guardado aquele diamante só para ele, ele não teria paz. Mas como ele descobriu o diamante, vendeu e construiu uma casa para atender pessoas doentes, ele passou a ter paz. Então a gente só tem paz quando a gente faz o bem. Quem faz o mal nunca terá paz. Entre as paredes ali do lar, entre a nossa casa, Deus ali nos coloca a nossa primeira escola. É dentro de casa que a gente vai aprender a amarmos uns aos outros. É a escola do amor. Você se relacionar bem com a sua irmã, com o seu irmão, respeitar pai, mãe e amá-los a todos. Se não sabemos exercer a tolerância e a bondade com 5 ou 10 pessoas que esperam pelo nosso entendimento e pelo nosso auxílio, em vão ensinaremos o caminho do bem-estar
para os outros. É, porque se dentro de casa que nós somos 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, se a gente não consegue viver bem lá, como é que a gente vai querer viver bem na humanidade terrena, né, tia Carla? É verdade. A gente vai querer brigar com todo mundo. O primeiro degrau do paraíso chama-se gentileza. Tia Ceiza, o que é gentileza? Gentileza é exatamente o amor. Quem ama responde com docilidade, quem ama dá a vez, quem ama cuida. Isso é uma gentileza. Então, gentileza é servir ao semelhante. Aprende a ajudar para que os outros te ajudem. E onde estiveres, serás sempre um valoroso operário na construção do reino de Deus. E operário é trabalhador. Então, se nós somos gentis e se nós aprendemos a ajudar, nós somos um trabalhador de Jesus na construção do reino divino, que é aonde? Dentro de nós, do nosso coração. Bem que a tia Mita falou que o reino não vem pronto. É tão bom a gente viver num mundo de paz, a gente viver num mundo de harmonia. E está nas nossas mãos viver num mundo de paz e num mundo de harmonia. Sem discussões, sem briga. Aprenda a ajudar o seu irmão, a sua irmã, o seu colega, sua mãe, seu pai. É tão bom ser bom, certo? Toda bondade mais simples, sincera, nobre e leal ajuda na construção do reino celestial. Ah, então para construir o reino não precisa de tijolo, de cimento, de ferro nem de pedra. Precisa de bondade. Então vamos construir o reino de Deus através da bondade. Foi boa a nossa leitura? Sim! Então, crianças, até o nosso próximo encontro, se Deus assim nos permitir. Agradecemos a Deus, o nosso Papai do Céu, a Jesus, o nosso Mestre, e aos amigos espirituais. Até a nossa próxima leitura. Tchau, crianças! Tchau! Olá, crianças! É o momento saudação, o momento oi. Você deixou o seu recadinho aí na nossa mensagem no canal do YouTube? E a tia Mita e a tia Carla vai agora dar aquele oi. Tia Carla vai ler pra gente. Quem são as crianças que mandou um oi pra gente, tia Carla? Tem a Sofia. Oi, Sofia! Ai, que legal! Beijo, Sofia! Quem mais? Quem mais? A Isadora, daqui de Manaus, de 9 anos. Oi, Isadora! Quem mais? Quem mais? O Pedro Gabriel, também daqui de Manaus. Oi, Pedro Gabriel! Também tem a Maria Eduarda e a Elza, que é a mãe da Maria Eduarda. Oi, Maria Eduarda! Oi, Elza! E assim, crianças, não esqueça, deixa o seu recadinho aí nos comentários do YouTube e diga pra gente se você está gostando do nosso livro Pai Nosso! O EOS para a Criança está convidando você a deixar sua mensagem. Sim, deixa sua mensagem, o seu nome, para a tia Mita, a tia Carla, a tia Conceição mandar um oi. Um beijo grande da tia Conceição, da tia Carla e da tia Mita. Tchau! EOS Manaus, para crianças. Estudando para servir ao Cristo. Visite nosso site em www.eosmanaus.org. No YouTube procure o canal EOS Manaus. No Instagram somos @EOSManaus. Escute e estude na Rádio Manaus de Estudos Espíritas. E também estamos em várias plataformas de podcast. EOS Manaus. Estudando para servir ao Cristo.